Fala, rapaziada, escuta, esse aqui é uma dica rápida que pode ajudar muito e é muito simples de fazer. Essa aqui é uma Brastemp Active de 11 quilos. Ela começou com barulho na centrifugação. Quando ela atinge o máximo de rotação e ela dá aquela paradinha para retomada de novo, ela dá um barulho de catraca alto, forte. E eu pesquisei na internet, o pessoal diz, troca o kit Kami e tal, que vai resolver. Eu peguei e olhei o meu kit Kami, eu não vejo nada de errado nele. Inclusive ele já está desmontado, ó. Ele está de muito boa qualidade, ó. Olha só, a espessura dele, está perfeito, os dentes, ó, as engrenagenzinhas dele. Então, para resumir, qual era o problema? Que eu acabei descobrindo sozinho. Olha só, o problema está aqui, ó. Essa mola, com o tempo, ela vai cansando e ela vai ficando muito pequena, tá vendo? A altura dela é muito pequena. Então eu peguei e dei uma puxada nela e ela ficou do dobro do tamanho. Então ela aumentou essa altura, dando mais pressão naquelas engrenagenzinhas do kit Kami. Pronto, resolveu o problema, era só isso aqui, ó. Aí vocês me perguntam, mas essa mola aí parece ser pequena, não está tão grande. É porque essa aqui é outra máquina que eu tenho, são duas iguais. Essa aqui é peça de reposição para outra. Então, a outra que está lá é igualzinha. Comprada há 20 anos atrás. Essa aqui pifou antes. E a de lá, por incrível que pareça, só bomba e correia. E até hoje, olha só a qualidade das peças. Incrível, né? As peças de boa qualidade pra caramba. Isso trabalha muito. Então essa aí era a dica, tá, galerinha? Pega essa mola aqui, ó, e dá uma puxada nela e deixa ela mais ou menos com o dobro de altura, coloca lá e vai aumentar a pressão entre aquela engrenagenzinha tal do kit Kami. No meu caso resolveu, tá? Espero que dê certo aí. Falou, galera, é isso aí.